Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Neste vídeo aqui de programação, um segundo vídeo de programação, onde no primeiro nós mostramos como fazer um jogo básico, e neste vídeo aqui nós vamos modificar um pouquinho esse código fonte para atender melhor aqui os pedidos. Queremos agradecer aqui a todos os nossos inscritos e também um agradecimento especial aos membros do nosso canal. Muito obrigado, meu querido membro, por ajudar o canal a ser o que é. Aliás, meu querido amigo, você está no canal Mundo 4K, então não perca tempo. Já vai deixando aí o seu joinha, se inscrevendo se não for inscrito e também configurando o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. O nosso contato para envios de videogames está aparecendo na tela. Siga também a gente no nosso Instagram, amigos. Está aí o nosso Instagram oficial. No vídeo de hoje, nós vamos modificar um pouquinho o código-fonte para que o bonequinho não passe pelas paredes, né, como um fantasma. Então nós vamos ensinar como fazer aqui as barreiras. Comentem aí o que vocês acham, vamos ver então como foi aqui este vídeo de programação. Bora pro vídeo, não esqueçam do like, amigos. Olá, amigos do canal Mundo 4K, sejam todos bem-vindos. Nós estamos aqui com mais um vídeo de programação e nesse vídeo aqui a gente vai modificar um pouquinho aquele código-fonte do último vídeo de programação. Eu vi que saiu algumas perguntas, né? A gente vai fazer aqui de etapa por etapa, tá? A gente tem aqui o... Se você não assistiu o primeiro vídeo, tá? Eu vou deixar aqui no iCard, tá? Então, assista primeiro ele para entender todo esse código-fonte. E tá bem explicadinho, tá? É um vídeo um pouquinho comprido porque a gente vai digitando ali na hora. Então, agora que a base do jogo já está pronta, fica mais simples para a gente fazer algumas modificações. Porém, para fazer o que eu vou fazer hoje, eu vou ter que modificar um pouquinho o código-fonte na parte de movimentos, tá? A gente vai fazer as barreiras... Né, para que o nosso herói ele não passe pelas paredes como um fantasma, né? Então, por exemplo, se você fizer um jogo com um labirinto, você quer percorrer o labirinto sem passar por cima das paredes, tá? Então eu vou mostrar como fazer isso daí. Existem várias formas de fazer essa programação, mas ela é amarrada diretamente com relação aos movimentos. Então, é só para mostrar aqui para vocês, né? Eu vou compilar aqui. Então, o que eu estou falando é isso, olha, a gente tem aqui o bonequinho, né, do vídeo anterior, só que ele passa, olha, por cima das barreiras, tá vendo? Então, eu vou mostrar aqui como fazer para que isso não ocorra, tá? Então, a gente vai estruturando, e vocês vão se lembrar, porque eu comentei várias vezes em outros vídeos que quando você faz um jogo de Atari, você tem que pensar direitinho o que você vai fazer. Porque dependendo do que você precisa, você vai ter que fazer muitas modificações. Então aqui eu mostrei de um jeito bem simples, né? Por exemplo, aqui os movimentos, olha só. Então aqui está dizendo que se eu quiser, né? Se eu pôr o controle para cima, então o player 0, Y, que é no caso no vertical, você tem horizontal e vertical, o player 0, Y, ele vai ganhar ele mesmo menos 1, né? Então ele começa... decrescendo, né? Menos 1, menos 2, menos 3, ele vai subindo. E ele vai para o positivo descendo. Então é bem simples aqui os movimentos. Para cima é menos 1, para baixo é mais 1. Né? E a mesma coisa se aplica para o lado direito e o lado esquerdo. Então basicamente aqui essas quatro linhas de programação, a gente tem movimentos. Porém, da forma que isso está escrito, para poder fazer, é claro que existem várias outras formas de fazer o que eu vou mostrar hoje, tá? Eu vou mostrar uma forma um pouco mais simples, que dá para você ir modificando, mas vai dar necessidade do que você vai programar, por isso tem que ser bem pensado. Leia o manual do Visual BB, vai estar na descrição deste vídeo também, como também os links para os fóruns, onde tem vários, vários comentários, vários exemplos, tá? Então... É aconselhável você estudar bastante, brincar bastante com essa parte, ver o que você pode fazer ou não, tá? A base de programação do Visual BB é o Basic, tá? Ele é muito parecido com C também. Então, quem tem um pouco de experiência em programação em C vai perceber que dá para fazer muita coisa, porém, ele é bem limitado. A gente só consegue trabalhar com algumas coisas, tá? Então, o Visual BB é uma forma de você programar de uma forma fácil, porém, ele ainda é um sistema que está em desenvolvimento. Ele vai toda hora atualizando, melhorando um ponto aqui, um ponto lá. Bom, para poder fazer a questão das barreiras, a gente vai ter que modificar aqui essa parte. Eu vou ter que modificar aqui a forma que eu estou pedindo para que o nosso personagem se movimenta, porque dependendo da programação que a gente vai colocar aqui, a gente vai fazer uma outra programação aqui dentro do draw screen, que é onde desenha a tela,
E aqui está sempre desenhando, sempre atualizando. Isso é dentro do loop de programação, tá? No vídeo 1 eu expliquei isso, né, onde a gente mostra aqui o looping, né, então ocorre tudo que ocorrer aqui dentro, né, e as suas subrotinas, né, tem que ser constante. E aqui é onde ele desenha na tela. Bom, nós vamos modificar uma parte aqui e aqui. E a gente já vai deixar meio que pré-estabelecido para um próximo vídeo, que também foi pedido como fazer para emitir tiros, né? Míssel, no caso. Então a gente vai também, depois desta modificação, fazer uma modificação maior num próximo vídeo, mostrando aí como fazer com que o bonequinho emita um tiro, vai, da sua mãozinha, né? Da mão direita, por exemplo, ou da mão esquerda, né? Ou então a gente pode, em vez de modificar, pôr o bonequinho com um tiro na mão direita, a gente pode mudar o bonequinho, né, o herói, colocar um canhão, mas isso vai a gosto, tá? É tudo fácil de estar modificando. Bom, basicamente o que a gente vai fazer aqui, ó, é apagar essas partes aqui, ó. Eu vou apagar todas. Modificar é um pouquinho mais simples da gente estar fazendo, ó. A gente só vai deixar a informação ali, né, do que ocorre caso pressionado, né, o direcional para essas direções, né? Então, o que a gente vai fazer aqui, ó? Eu preciso definir, tá, que em vez da gente colocar aqui o player inteiro, eu vou colocar aqui o Y. Olha só que coisa interessante, né? Que o Y ele vai ser igual a 255, tá? É a posição para cima até onde ele vai. Aqui para baixo, eu vou definir que ele volta até o 1. O mesmo vai se aplicar para X e Y, olha só. Não é tão difícil também a programação, tá? Eu tenho um negócio com ficar tudo alinhadinho. Eu acho que é loucura, viu? Pessoa que trabalha com eletrônica vai ficando maluco, né? Aqui é a mesma situação, tá? Então, ó, teoricamente, ele já daria um funcionamento para algumas programações. Você já consegue fazer algumas situações aqui com esse tipo de programação. Por exemplo, o joguinho Astar, eu vou deixar uma foto dele aqui do lado. Você vai perceber que é um joguinho que você tem ali um Pac-Man, um cenário, um pequeno labirinto, e você come só algumas frutas, porém você não consegue se movimentar nas diagonais. Ele tem movimentos específicos só para cima, só para baixo, e você dê um toque, ele vai automático. Você não controla ele para ele parar num ponto, né? Se a gente aqui, ó, do jeito que está aqui, é claro que não é o mesmo tipo de programação, que o jogo lá ele envolve mais coisas, mas dá para a gente ter uma noção. Ó, que coisa meio bizarra. Eu não vou conseguir definir aqui os movimentos, né? Eu esqueci de definir aqui uma parte da programação. Aqui eu defini, por exemplo, isso aqui dá, a gente fica pensando um monte de coisa, amigos, né? Sem seguir a informação correta. Eu preciso aqui definir que o player, olha só, eu tenho que definir que ele receba ele mesmo, entende? Mais o X, ou ele receba ele mesmo mais o Y, né? Então, para que essa somatória aqui de X e Y funcione. Então, ó, player 0, X, vai ser igual a player 0. Ele é bem intuitivo. X, no caso aqui, ele vai ser mais X. Eu vou pôr aqui dois pontos. E a gente vai fazer a mesma coisa com o eixo Y, tá? Essa aqui é basicamente a informação para que ele funcione os movimentos, porém, ele vai ficar meio desordenado. Você vai mandar ele funcionar e ele vai e não vai parar. Você tem que dar alguns limites, tá? Para isso, eu vou mostrar como é que faz também para ele parar. Mas se assemelha bastante ao jogo Astar. Eu vou dar um exemplo aqui. No caso agora aqui é o Y. Presta bastante atenção, tá? Se você esquecer colocar aqui o X no lugar do Y, ele vai dar uns movimentos meio maluco, tá? E você vai ficar doido procurando esse problema, né? Então, tem que ficar bem atento aí com relação à serigrafia, o que você escreveu. Eu escrevendo errado, né? No caso aqui, o Y mais
Y. Então, basicamente, aqui a gente já vai ter um movimento, só que é um movimento onde você não consegue parar o teu bonequinho. Tá, ó, ele vai se movimentar, ó, eu tiro a mão e ele vai embora. Né, ó, ele voltou, vai para um lado, vai para o outro, nas diagonais. Então, se tiver um limite de barreira, né, ó, o bonequinho não para mais de se mexer, porque a gente precisa ter um limite. Ele está fazendo o quê? É basicamente a função do que eu estou dizendo aqui, ó. Se eu definir o Y para cima até 255, ele vai até 255. Se eu definir o Y para baixo até 1, ele vai chegar até 1. O mesmo para a esquerda e o mesmo para a direita. Daí eu estou dizendo que o player 0x, ele recebe ele mais o X. Então eu estou adicionando. Então quando eu pressiono, ele vai começar a somar 1, 2, 3, 4, 5 e ele vai embora nos movimentos, ganhando os pixels para cima ou para baixo, ou para a esquerda ou para a direita. Basicamente como no jogo Astar. Se você nunca jogou o jogo Astar, né, tem como você estar jogando pelo emulador, né, alguns sites aí, ou até mesmo no site da Atari Age, você consegue ali a ROM para poder estar jogando, e você vai ter essa noção. E conforme você se movimenta no jogo, né, o bonequinho ele vai sozinho, para num ponto, então você tem que calcular direitinho a posição para pegar, no caso, as frutas do jogo, né, e quanto... É, em quantos movimentos você consegue fechar todo o jogo, né, pegar todas as frutas, né, e passar de outra fase. Então basicamente o que ocorre aqui é isso. Eu modifiquei aqui porque a próxima programação que a gente vai fazer para fazer a modificação, tá, é das barreiras, eu vou necessitar, né, que seja desta forma, o X e o Y nesta programação. Bom, para que a gente pare, só movimente um pixel por vez, eu preciso definir que o X é igual a zero e o Y é igual a zero. Só que aonde? Dentro aqui da draw screen, onde está desenhando a tela. Porque assim ele só vai ganhar uma posição se eu continuar pressionando o controle. Da forma que está aqui, eu dou um único toque e ele vai automático. Tá? Então, desculpa a barulhada, amigos. A gente já está alguns vídeos aí, né, com a reforma aqui de um dos vizinhos, né? Então não tem jeito, né? O pessoal liga a maquita, faz aquele barulhão. Mas dá pra gente estar desenrolando aí. Então aqui eu vou definir, ó, x igual a zero. Na mesma linha de programação eu já falei isso, tá? A gente economiza. Opa, é y. Y igual a zero. É, quando a gente faz isso daqui, eu já consigo, né, no caso aqui, ó, dar os mesmos movimentos, olha só, só que sem ele ficar automático. E olha que interessante, né? Então, ele deu um bug ali, né? Deixa eu ver o porquê que ele deu esse bug. Deixa eu ver o que, que eu fiz de errado aqui, porque às vezes a gente faz umas besteiras, né? Aqui tá certo, aqui está certo, deixa eu ver aqui. Foi quando eu encostei. Deixa eu ver, foi quando eu encostei no cenário ali, foi muito estranho. Vamos ver se ele reproduz esse bug aí. Não. Tá normal. Foi algum bug mesmo do jogo. Tô movimentando pra cima, pra baixo. Esquerda, direita. Vamos ver aqui. Às vezes algum bug do emulador, tá, amigos? Ó, porque ele não tá reproduzindo aí o defeito. Não é pra reproduzir desse jeito. Eu já faço vários... programações aqui com esse tipo de função, né? Nunca vi dar esse bug aí, mas vai saber, né? Às vezes algum bug do emulador. Bom, então aqui a gente já conseguiu definir, né, essa parte, porém eu estou mostrando aqui uma outra forma de se movimentar. É claro que aquela primeira função, se você pegar lá do início, você vai ver, né, que apenas com quatro linhas aqui na mesma linha de cada um, a gente já faz todos esses movimentos, sem precisar mandar ele parar. Ele não fica com o movimento automático, mas eu estou mostrando aqui que isso é amplo, tá? Não é uma forma definitiva. Então, olha, o Arnaldo mostrou aqui, essa aqui é a forma definitiva de fazer movimentos. Claro que não. Vocês vão perceber que há mais funções, tá, envolvendo aqui os movimentos do joystick, onde você consegue aplicar mais funções nessa programação para fazer coisas determinadas, tá? Inclusive, por exemplo, se você tem um bonequinho com uma arma na mão, e ele precisa atirar para cima, para baixo, esquerda, direita, geralmente vai estar vinculado aqui nestas linhas de programação, na parte aqui de movimento para cima, para baixo, esquerda, direita, mais programações. Então, já muda todo esse cenário, tá? Então, o que eu estou dizendo para vocês é isso. Para fazer um jogo específico, você tem que analisar o manual, ver a forma que você vai programar,
Pode ser um pouquinho complicado agora, tá? Para quem está pegando isso. Mas vocês vão perceber que mexendo se torna mais simples. Falar, ah, não, beleza, olha, eu tenho que agregar aqui, então aqui funciona desta forma. Existem muitos exemplos, tá? No esquema do manual. Bom, agora, para poder fazer com que as barreiras funcionem, até agora a gente fez toda a modificação, mostrei uma outra forma de fazer movimentos. Nos vídeos antigos que eu postei, né, mostrando ali cenários, mudando de cenário, como aquele lá que parece o Adventure, tem uma série com vários vídeos ali mostrando várias coisas naquele jogo, né? É, eu usei bastante esta forma aqui de programação, tá? Por conta, né, de ser mais simples para o que eu estava aplicando. Mas eu não expliquei, né, diretamente como eu expliquei aqui. Lá eu só peguei o código fonte e fui narrando, né, o que eu fiz. E às vezes, narrando o que a gente faz, não é tão simples, né, para a pessoa pegar. Você digitando aqui na hora aqui, ou basicamente, né, fazendo ao vivo, não sendo ao vivo, né, mas digitando, mostrando os movimentos, os problemas que podem dar, os acertos e os erros, fica mais simples das pessoas aprenderem, tá? Então, se for só, por exemplo, movimento na tela, aqui também é uma outra forma de estar fazendo. Porém, a gente vai fazer as barreiras também são aqui. Eu tenho que dar um espaço, tá? Onde eu defini aqui o X e o Y, aí ele tem que ficar embaixo da programação que eu vou fazer, tá? Porque ela está amarrada diretamente com essa parte aqui dos movimentos, tá? É uma coisa assim que a gente tem que analisar, né, da forma correta. Porque agora eu vou usar uma função de colisão. Então ele tem que estar amarrado no mesmo sistema. Se tiver um movimento e ele detectar essa colisão, tá, entre, no caso, o play field e o nosso player, né, ou seja, o cenário e o nosso herói, né, ele tem que repelir, né? Então a gente vai fazer uma função bem simples aqui, ó. Se aqui ele está ganhando mais x e mais y, a gente vai fazer o contrário, ele vai fazer o menos x e o menos y. Então é bem simples aí para poder estar programando. Então, ó, aqui a função vai ser assim, ó. A gente tem que colocar aqui o if, né? No caso, se, né, se houver a colisão, né? Ó, quando você escreve co, né, ele já te dá aqui, ó, uma label, né, constante, ou então colisão de objeto 1 com objeto 2. Ó, já está praticamente pronto, tá? Eu vou apertar o Enter aqui. Lembre-se que a gente tem que ter sempre um espaço, ó, do if para cá. Onde você tem a label, ela é praticamente quase que colada. Mas os que estão em azul tem que ter um espaço, senão você vai ter um erro aí. Ele vai dar erro e você, poxa, mas eu escrevi direitinho, a programação está certinha. Então verifica sempre o espaço aqui, ó. Notem aí, isso aqui eu já falei na programação anterior, ó. Aqui não é label, a gente está definindo a posição, no caso do nosso herói no cenário. Então, ó, ele não pode estar colado. Se eu por aqui colar aqui, ó, mandar compilar, ó, vou salvar, mandar compilar, ele vai dar um erro, ó. Por quê? Né? E aqui ele está falando que tem algum problema e na parte de baixo ele está dando aqui um erro de sintaxe. Daí você fala, mas sintaxe? Eu escrevi alguma coisa errada. E não é, simplesmente isso, ó, um espaço. Então eu estou mostrando aí que são alguns cuidados, tá? Para que vocês tenham noção. Como eu defini ali embaixo, ó, ele deu uma tela preta, porque eu estou definindo aqui, ó, uma situação. Eu estou dizendo que se houver uma colisão, só que eu não estou dizendo no quê, tá? Então se houver uma colisão entre o player 0, tá? Eu vou dar uma vírgula. E o play field 1. Geralmente o play field fica também azulzinho, né? A gente fecha aqui o parênteses. Então aí aqui ele vai agregar função. Eu acho até que se a gente compilar, depois de fechado aqui, não definido, deixa eu ver se aparece a imagem. Já aparece, ó, porque não está em aberto. Porém, ó, ainda não ele deu um bug, né? Porque o que acontece? Quando eu encostei ali, ele foi para aquela função, mas não está definida. Então se não está definido, ele travou ali naquela função e não tem mais o que gerar, tá? É bem interessante, ó. Então, o que vai ocorrer aqui, no caso, se houver aqui, né, essa colisão? Então, tá? O player, olha só que legal, hein? O player 0x vai ser igual a ele mesmo, tá? Só que aqui na parte de cima, ó, ele é mais x para se movimentar. Aqui ele vai ser menos x.
Eu vou compilar aqui, vamos ver se essa parte aqui já deu certo. Pelas laterais, ele tem que bater e travar, ó. Ele bate pelas laterais, ó. Ele não passa, ele fica aqui travado, tá? Tanto aqui como aqui, mas para cima e para baixo ele vai passar, olha só. Então, ó, a função tá bem simples. Tá? Então, vamos fechar aqui. Lembra que eu comentei que uma sacada para poder fazer a mesma coisa do outro lado, eu não posso aqui continuar escrevendo, por exemplo, assim, vai, agora o player, eu vou fazer para vocês verem, né? Então, por exemplo, se acontecer isso, eu quero definir tanto no X, no Y, tá? Tanto na horizontal como no vertical, que funcione. Eu não posso só simplesmente escrever aqui, ó, no caso agora mudando para o Y, tá? Eu vou mostrar o que acontece se a gente fizer isso. Tá? Eu já comentei isso em outro vídeo. No caso aqui, menos o y. Ó, aparentemente, para quem está começando a programar, fala: não, tá certinho. Ó, eu estou dizendo aqui que o player X, né, na posição horizontal, ele vai ganhar, é ele mesmo, só que menos x. Então, ele vai, quando ele colidir, ele vai repelir, ele vai voltar para trás. Tá? E a mesma coisa vai acontecer, né, no caso, na vertical, subindo ou descendo. Tá? Então, aparentemente está tudo certo, né? Mas quando a gente mandar compilar, olha o que vai acontecer. Você vai ter uma tela preta. Por quê? Porque eu falei que quando você tem duas funções numa linha de programação, obrigatoriamente você tem que colocar dois pontos. Porque, de certa forma, ele está lendo aqui esta informação e eu estou definindo aqui, ó, que é o player zero. Eu não estou dizendo aqui especificamente se é o player 0x ou o player 0y. Então, eu estou dizendo aqui que é tanto o zero envolvendo o x e o y, vai acontecer alguma coisa. Então, para que aconteça também no eixo x e no eixo y, ele tem que estar separado. Tá? E não dá para você pôr aqui numa outra. Eu poderia até fazer aqui mais um if e aí colocar aqui a mesma coisa. Ou seja, você atrasa. Cada vez que você coloca aqui um if, você atrasa o ciclo de máquina. Então a gente põe tudo numa linha de programação para ficar mais simples, mais rápido, responder da forma correta. Então, ó, eu vou salvar, vou mandar compilar, né, e olha só o que vai acontecer. O bonequinho não foge mais do cenário. Tá? Então a gente não consegue sair do cenário. Ou seja, se você modificar o cenário aqui fazendo um labirinto, você vai conseguir percorrer todo o labirinto, né, sem que o bonequinho passe por cima ou por baixo, né? Então, isso aqui dá várias e várias ideias, amigos, porque você pode estar definindo, por exemplo, vai um cenário onde você tem que andar dentro desse labirinto e aí os inimigos vêm voando. O inimigo, no caso, voando de que forma? Ele passa, porque ele não vai ter essa função aqui, ó, que você estabeleceu, no caso, para o player. Tá? Isso daqui se aplica também, por exemplo, se você tiver dois jogadores. Tá? Só que aí envolve outro tipo de programação, porque pode ocorrer alguns bugs. Aqui eu estou mostrando, no caso, né, dois jogadores, no caso, usando os dois controles. Tá? Não, no caso, um movimento. É uma inteligência artificial para um movimento automático, tá? De um bonequinho. Bom, o que que a gente vai fazer aqui? Ó? Eu vou comentar aqui. Eu acho que aqui, ó, ficou bem simples, tá? Nos movimentos. Então eu vou pôr aqui, ó, forma nova e movimentar o herói. Tá, isso aqui foi o que a gente modificou. Então, bem simples, ó. Se for pressionado o joystick para cima, então o Y ganha 255. Ele é igual até 255. Se for pressionado para baixo, então o Y vai, né, notem que é para cima e para baixo, ele ganha 1, ele vai até 1. Então ele vai de 1 a 255, né, o espaço em que ele pode subir, tá, do 1 ao 255. O mesmo se aplica para a esquerda e direita, tá, do 1 ao 255 e vice-versa. Aqui na parte de baixo, né? No caso, vamos comentar também, né? Não custa. Como eu comentei nos outros vídeos, tá? Quando a gente tem um código-fonte comentado, fica bem mais simples de se fazer as coisas. Então aqui eu estou dizendo que o player recebe ele mesmo
mais o x e o mesmo ocorre para o y. É o que está acontecendo aqui. O player x, tá, ele é igual a player x mais x, e o player y é igual a player y mais o y, tá? É, notem que na mesma linha de programação eu pus os dois pontos aqui. Eu comentei mais aqui nessa parte aqui, né? E esqueci de frisar isso. Eu poderia também pôr aqui na parte de baixo, não tem problema nenhum. Eu posso tirar aqui, ó. É que se a gente comenta numa linha de programação, o código-fonte ele vai ficando mais simples, né? A gente não vai atrasando o ciclo de máquina. O que é o ciclo de máquina? Ele vai lendo linha por linha, linha por linha. Ele vai do início ao final, tá? Ele começa lá em cima e vai lá embaixo, e vai fazendo isso numa frequência altíssima, né? Muitas vezes por segundo, muitas vezes por segundo. É a frequência, no caso, do clock, do ciclo de máquina. Aí aqui ele tem que ler duas linhas para fazer uma função que ele poderia fazer numa linha só e mais rápido. Então, amigos, ele não perderia tempo, tá? Então, por isso que é uma grande sacada também para que a gente possa enxutando, né, o código-fonte. Então, ó, ficou bem simples aí. Nesse vídeo aqui a gente mostrou como fazer aqui as barreiras, tá? Então, o bonequinho aqui ele não consegue fugir, ó. Existem outras formas de fazer isso. Existem jogos, por exemplo, em que não é definido essa barreira, né? Você pega, por exemplo, eu vou pegar aqui, vai o Mega Mania. Você tem só um canhão aí embaixo, tá? E o que é definido no Mega Mania é até onde ele pode se movimentar. Embora você tenha um cenário embaixo, né? Uma base embaixo, um chão embaixo, né? Ele só foi programado isso daqui, ó. Se a gente definir, por exemplo, na linha de programação aqui, aonde o bonequinho ou seu canhão ele tem que ser gerado na tela, como por exemplo, aqui ele está em cima da tela, tá? Ele é gerado só nessa posição e não está programado para ele subir e descer. Então, eu não preciso definir lá que para cima é zero para que ele não se movimente ou para baixo é zero para que ele não se movimente. Tá? Eu só simplesmente tiro as linhas de programação aqui para cima e para baixo e só programo as linhas esquerda e direita e defino até onde a esquerda ele vai e até onde a direita ele vai. Eu não preciso fazer, no caso, a programação de barreiras para ele parar num certo ponto ou não. Então existem várias formas de você diminuir as linhas de programações, pensar no tipo do jogo que você vai fazer, tá? Então, basicamente, o vídeo de hoje aqui, né, é uma programação, uma modificação simples. A gente está modificando o mesmo código-fonte. Então tá aí, eu aconselho que, se você não viu o primeiro vídeo, acesse o e-card aí. Desculpe se eu fui um pouquinho confuso aí, comente aí se você entendeu ou não entendeu. O que não entendeu, pergunte aí nos comentários, a gente vai explicando, mas eu acho que ficou bem claro aqui, né? Vamos dar uma passada rápida aqui no que a gente fez, né? Então, ó, desde o início aqui a gente definiu aqui a posição, tá? Onde o nosso herói ele está sendo gerado, tá? No X, né? No caso, o X é na horizontal, 78 é mais ou menos no meio, na horizontal, e o Y na vertical, né? Mais ou menos no meio da tela. E notem que isso ocorre, tá? Quando eu aperto o player aqui, ó, o bonequinho ele tá aí no meio da tela, tá? Se a gente modificar aqui esses valores aqui, ó, ele vai modificar a posição na tela. Nós temos aqui o nosso cenário, que é o playfield desenhado. Aqui a gente tem definido as cores do nosso o background, o fundo da tela, tá? Então, por onde que a gente fez isso? Eu aconselho tá olhando, tá? Então aqui, ó, no Tia Palette, em NTSC, como está escrito aqui NTSC, a gente tem as cores, tá? Então cada cor que eu clico, ele dá um número em decimal ou em hexadecimal. A gente pode estar programando tanto um como o outro, tá? Aqui eu dei o exemplo no vídeo anterior onde eu programei em hexadecimal, mas pode ser o 14, é o equivalente, tá? Ou aqui em hexadecimal, o equivalente dele é o 14. Então aqui a gente definiu a cor do fundo do cenário, a cor do cenário e a cor também do score, tá? Então o score aparece na tela, eu poderia apagar o score, é uma outra programação onde você tira o score fora, mas como a gente vai fazer aí mais à frente um outro vídeo ensinando como emitir um tiro, um míssil, a gente quer que conta ponto, então por isso que eu já defini o score aí, pensando no que a gente vai fazer, tá? Aqui a gente tem o início do looping principal, tudo que ocorre no jogo, as funções, né, os movimentos tem que ser dentro deste looping principal e ele tem subfunções dentro dele. Eu defini aqui a cor do nosso jogador, pelo mesmo processo aqui do Tia Palette. Aqui está o nosso jogador, tá? O player 0. O player 1 é o segundo controle e o player 0 é o primeiro controle, tá?
E aqui a gente fez as modificações, né, segundo essa forma nova, definindo aqui para cima, né, o Y até 255, para baixo o Y a 1, né, para um lado, para o outro, a mesma coisa. E aqui a gente deu, né, no caso, depois de definido aqui até os limites em que ele pode se movimentar, a gente tem que fazer com que ele ganhe, né, posições na tela, né, um pixel para cima, um pixel para baixo, pode-se dizer assim, né? Então eu estou dizendo que o player 0, X, que é na posição horizontal, ele recebe ele mesmo mais o X, né? Porque, olha, o X está aqui, então ele vai somar de 1 a 2, a 3, a 4, ele vai diminuir, tá? 4, 3, 2, 1, então ele vai até 255 e ele volta até 1. E isso também se aplica, tá, ao eixo Y, tá? Ou ele sobe ou ele desce. Subindo é negativo, tá? E descendo é positivo. Definindo isso, ele já tem movimentos, porém ele tem movimento sem parar. Se ele iniciou o movimento, ele vai continuar somando, que é como se fosse uma adição ou subtração, tá? Ou ele vai diminuir ou ele vai somar. E aí ele vai gerar isso, tá, em movimento. Então aqui dentro do Draw Screen a gente define essa parte aqui para, se você só quiser fazer os movimentos, define essa parte. Aí para fazer as barreiras a gente tem que usar aqui, né, essa função de colisão. Existem aqui, ó, nesse canto aqui os comandos, tá? Então a gente tem várias e várias coisas, ó, multisprite é para colocar mais de um jogador na tela, porém aqui é bem mais complicado, tá? Então a gente tem aqui, ó, funções da TV, NTSC, PAL-M, tamanho da ROM, tá? Que você vai fazer o tamanho do seu jogo, algumas partes de otimização, né? Aqui no caso de kernel, né? A tela, como ela vai se comportar, tem várias e várias funções pré-estabelecidas, tá? Então para cada uma tem um tipo de programação, algumas pode ser que ainda esteja dando conflito entre elas, tá? É como eu disse, o Visual BB, ele é um programa que está em desenvolvimento, a gente está usando a última versão. Aqui, ó, sistema de cor, tá? É no caso do background, que no caso, esses comandos aqui, ó. Se você clicar lá, é o que vai aparecer, são esses comandos, tá? Então, ó, o color BK, né, que é o background, o color playfield, né, que é o do cenário. Então você tem aqui também, né, essa parte aqui de cor, né, aqui de controles, olha só, joystick. Então ele as mesmas funções, ó. O if joystick, né? Então é a mesma função. Então nessa parte de comandos aqui, se você não está sabendo como digitar, tem como estar clicando e adicionando lá. Mas eu aconselho ir pausando o vídeo, olhando o código fonte ponto por ponto, se é a primeira vez que você está vendo, e digitando, prestando atenção aqui, ó, nas distâncias aqui, ó, ponto e vírgula. Ele desconsidera, fica só a parte comentada. Se tirar o ponto e vírgula, ele vai entender que a programação vai mudar a cor aqui, ó. Isso vai dar problema. Ele já está dizendo para nós aqui, ó, dando os erros aqui, ó, que está dando problema, tá? Então, ponto e vírgula é essencial para as coisas comentadas. É só prestar atenção nisso daí, tá? Cara, só ir programando. Bom, amigos, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo ficou um pouquinho comprido, né? Mas é uma modificação simples aqui, que é só simplesmente a barreira. Mas notem que se eu tivesse já um programa bem grande, um jogo já com muitas funções, e aí eu precisasse fazer uma pequena modificação como essa, que é só simplesmente adicionar a questão das barreiras, eu teria um problema muito grande se essas funções aqui que eu fiz de movimento estavam atreladas em outras funções. A gente já teria um problema aqui, eu teria que recomeçar toda a programação. Por isso que eu falo, tá? Se você vai desenvolver um jogo, ponha no papel, faça um fluxograma, mentaliza ali o que você vai querer, leia ali o manual, vê as funções que são agregadas para o que você vai querer, e aí você consegue sim fazer um jogo completinho aí, direitinho, sem ter entraves, tá? Porque às vezes a gente faz várias coisas, daí a gente quer agregar uma coisa a mais, e da forma que está a nossa linha de programação, não vai ter jeito, a gente vai ter que apagar, modificar muita coisa. Então eu aconselho ir aprendendo todas as funções, o que funciona um com o outro em pequenos blocos. Aqui é a função para barreira, aqui é a função para tiro, aqui é a função para contar ponto, aí você vai fazendo aí uns mix, né? Vai misturando um com o outro e vai vendo, né, várias e várias funções. Talvez a gente faça mais vídeos aí, né, mostrando como simular mais situações, tá, dentro do jogo, e assim a gente vai conseguindo explicar certos pontos de programação, e talvez ajude aí, né, com pequenos blocos aí para que você monte um jogo mais interessante. Bom, amigos, tá aí, né, mais uma aula aí, onde a gente falou bastante aí sobre
essa questão da programação, né? Tem que compilar, se você não compila, dá problema, e aí ele não funciona. Mas tá aí o nosso joguinho, né, já funcional. Num próximo vídeo aí a gente vai agregar aí a função de tiro. Comente, compartilhe, não esqueça de deixar aquele joinha, e até o próximo vídeo, amigos.